Jovens do sexto ano, é um prazer estar com vocês mais uma vez. Espero que vocês estejam muito bem. Hoje, nossa proposta é fazer a correção aí da nossa atividade, né? Muitas questões, mas vai dar certo. E vamos aí para a nossa intro e logo mais retornaremos com a correção da nossa atividade. Pessoal, então, nós somos da Cooperativa Educacional Nova Vida, né? Hoje nós vamos fazer aí a correção da nossa atividade e esse que vos fala é o professor Roberto Ventura. Então, vamos lá. Olha só, teve a questão aí, né? Classifique cada polígono quanto à quantidade de lados. Em seguida, verifique se ele é luz ou converso, né? Então, ó, lembre que, de acordo com a quantidade de lados, você vai ter o nome do polígono. Então, você tem aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Um polígono que tem 7 lados, ele recebe a partícula hepta, né? E cônus, que significa ângulos. Então, heptágono. Então, aí é o heptágono. E lembre que para ser convexo ou não convexo, você tem que traçar uma linha. Se ele corta só dois pontos do polígono, dois lados do polígono, então ele será convexo. Mas se ele cortar mais de dois lados, ele não é convexo. Então, vamos passar aí uma linha. Se eu passar essa linha, ela cortou somente esse lado e esse lado. Então, eu posso afirmar com toda convicção, você pode procurar outro ponto qualquer, né? Qualquer ponto que você traçar, ele só vai cortar dois lados. Consequentemente, ele é um polígono convexo. Ok? Então, vamos lá. Vamos contar aqui isso daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Um polígono que tem 6 lados é o hexa, né? Brasil, hexa, né? Então, hexágono. Gônus é de ângulo. Então, hexágono. 6 ângulos. Né? E, passando aí uma reta, ó, se você podia passar aqui também, aqui em cima, aqui, ó, ia cortar um lado, dois lados, três lados, quatro lados. Se corta mais de quatro lados, então ele é não convexo. Beleza? Joinha, né? Rapaz, é fácil demais. Olha aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, um polígono que tem 10 lados, é o decágono, né? Então, deca é de 10. E gônus de ângulo, certo? Então, 10 anos. Certo? Ok? Bacana? Beleza. Então, lembre que a quantidade de lados de um polígono é sempre igual à quantidade de ângulos. Então, você faz o de lados ou ângulos que vai ter a mesma quantidade, ok? Ora, passando aí uma linha aí, eu estou cortando aqui, ó, um lado, dois lados, três lados, quatro lados. Cortou mais de dois, já deixou de ser convexo e ele é não convexo, beleza? Ó, vamos para aqui a letra D. 1, 2, 3, 4, 5. 5 é penta. Né? Então, penta. Então, pentágono. Ok? E aí? Se eu passar uma linha aí, só vai cortar dois lados. Você pode procurar aí do jeito que você quiser. Mas só corta dois. Se só corta dois, então ele é converso. Pronto. Questão da página 139 é respondida com êxito, né? Fácil, simples. Só dá o lembre que vai ter uma questão dessa na prova, né? Para você classificar tanto o inverso como também a classificação do nome do polígono, né?
Então, treine pelo menos até o decágono, né? Para você saber, né? Triângulo, quadrilátero, pentágono, hexágono, heptágono, octógono, eneágono e decágono. Ok? Então, treine para você ficar craque nesses nomes e também saber se ele é convexo ou não convexo. Passou a linha, cortou em dois, convexo. Cortou em mais de dois, não convexo. Beleza? Ah, segunda questão. A segunda questão diz assim: marque um X na figura geométrica espacial cuja planificação é composta apenas por polígonos, né? Então, lembre que esses polígonos, eles têm que ser feitos por polígonos, não pode ter nada curvado, certo? Então, nós temos aí a pirâmide base, né? Hexagonal, ok? Ó, temos 1, 2, 4, 6. Então, temos 6 lados aqui. É um polígono, principal, é hexágono. E aqui na face lateral tem um triângulo. Então, letra A só é polígono. A letra B, infelizmente, ó, nós temos aqui algo redondo. Lembre que polígono é feito poligonal, não pode ter nada curvado, é um segmento de reta. Então, letra B está fora. Olha só, eu tenho aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui é um polígono, só é poligonal. Nessa parte aqui também, polígono, polígono. Aqui em cima, polígono, lateral, polígono, tudo é polígono. Então, letra C eu também posso marcar, beleza? Já na letra D, olha, de novo, parte arredondada. Se tem parte arredondada, não é poligonal. Se não é poligonal, então não forma polígono. Pronto. A questão era só essa: marcar com X as figuras geométricas espaciais cuja planificação, se eu abrir elas, eu só vou encontrar polígonos. Beleza? Assim, né? Se tiver qualquer coisa arredondada, deixa de ser polígono. Beleza? Vamos lá. Ó, terceiro aqui é esse, ó. Escreva o nome dos polígonos que podem ser identificados na superfície dos poliedros assim. Ó, então vamos lá, ó. Eu tenho aqui em cima e embaixo pentágono, né? E na lateral eu tenho quadrilátero. Toda lateral é quadrilátero. Então eu tenho pentágono e quadriláteros aí, isso daqui. Ok? Letra B. Letra B eu tenho triângulos. E aqui na parte eu tenho quadrilátero, né? Então, triângulos e quadriláteros. Na letra C eu só tenho quadriláteros, ó, pessoal. Tanto embaixo e na lateral, quadriláteros. Então, aí só quadriláteros. Ok? Na letra D, eu tenho triângulos, ó, e sim, embaixo. E na lateral, eu tenho quadriláteros. Então, triângulos e quadriláteros. Pronto. Rapaz, que questão facilíssima, né? Muito fácil, muito fácil, muito fácil. Vamos em diante. Ó, já fechando a página 140, né? As questões eram muito fáceis, muito simples, por isso tinha muita página aí, né? Mas eu sabia que vocês iam conseguir, por isso eu coloquei todas essas páginas aí. Bacana? Ó, quarta questão, né? Entre as figuras geométricas espaciais a seguir, qual apresenta um polígono em sua planificação? Então, ela quer que apresente pelo menos um polígono na sua planificação. Ó, qual seria a planificação disso aqui? Se você abrir ela vai ficar um pouco curvada, né? Vai ficar um pouquinho curvada. Ela vai fazer essa curva, porque esse círculo de cima é menor do que esse círculo de baixo. Então, ela vai fazer isso, ó. Ela vai abrir um pouquinho. E em cima eu vou ter um círculo, e embaixo eu vou ter um círculo. Então, a planificação disso aqui, ó, seria mais ou menos isso aí, ó. Certo? Então, é como se eu pegasse aí um cone e cortasse ele, aqui na extremidade.
sanitária, vamos cortar isso aqui. Certo? Ao cortar, fica mais ou menos como se fosse um tronco, né? Aí de um tronco. Ok? Então, a planificação dela seria mais ou menos isso aqui. Ora, isso aqui é polígono? Não, porque tem parte arredondada, né? Tem parte arredondada. Então, não apresenta nem polígono. E o cone? Como é a planificação do cone? Olha como é a planificação do cone. Tem parte arredondada. Então, também não é. Já nesse daqui, esse daqui é o cilindro, né? Então, ele vai ter dois círculos, né? E vai ter uma parte retangular. A planificação do cilindro é essa daqui. Os dois, círculos, né? E a parte, se você pegar uma folha de caderno, né? Ou uma folha de papel A4, né? E colar as unidades, você só não vai ter um cilindro porque não é fechado embaixo. Mas você vai perceber que ele fica na forma cilíndrica, certo? Então, o único que apresenta aí é o quê? Isso mesmo, letra C. Então, esse é o único que apresenta aí um polígono na sua planificação. Que polígono é esse? É um quadrilátero, né? Quadrilátero. Ok? Beleza? Então, vamos adiante. Ah! Começamos aí a outra question, né? Quinta question. A tela representada ao lado foi pintada por Vasilisky Kandinsky, né? Então, Kandinsky é um artista aí famoso, né? Ele pintou ele essa coisa do abstrato, né? Ele revolucionou o modernismo. Então, diz, ele fala constantemente, Kandinsky. Então, note que o artista fez uso de alguns polígonos na composição dessa obra de arte. Que polígonos podemos identificar nessa tela? Ó, pessoal, se você procurar, fácil, fácil, você vai perceber que aqui, ó, eu tenho triângulos, eu tenho mais aqui, ó, quadriláteros, tem mais, quadriláteros, triângulos, isso daqui é arredondado, não é polígono, né? Para ser polígono e feito por polígonos. Então, basicamente aí você tem quadriláteros e triângulos, como polígono, certo? Como polígono. Então, triângulos e quadriláteros, beleza? Só isso a questão. Fácil, fácil, né? Vamos lá, para a gente. Ah, isso daí é organizadinha, né? De acordo com as medidas indicadas, verifique se o polígono é regular ou irregular. Em seguida, classifique cada um quanto à quantidade de lados. Beleza, pessoal. Como é que você vai lidar aí com essa questão? Você vai lidar da seguinte maneira. Você tem que lembrar que o polígono, para ser regular, ele tem que ser equilátero e equiângulo. O que é um polígono equilátero? Equi, essa palavra equi significa igualdade. E látero, lados. Então, ele tem que ter lados iguais. E ele tem que ser equiângulo. Quer dizer, ângulos iguais. Então, se ele tiver lados e ângulos iguais, ele é regular. Se ele tiver só lados iguais, não tiver os ângulos iguais, não é regular. Certo? Então, para ser regular, ele tem que ser os dois ao mesmo tempo. Tem que ser equilátero e equiângulo. Vamos lá, verificar. Letra A. 2, 2, 2, 2. Equilátero. Todos os lados são iguais. Mas ele é equiângulo, 45, 135. Nesse caso aqui, ó, ambos diferentes. Então, consequentemente, ele é irregular. Como ele tem quatro lados, ele é um quadrilátero. Então, ele é irregular e é um quadrilátero. Beleza? Facinho, facinho, né? Letra B. Ó, 4, 4 e 4. Equilátero.
60, 60 e 60. Então, os ângulos também são iguais. Ele é equiângulo, é equilátero e equiângulo. Então, esse triângulo, nós já vimos até a classificação dele, né? Ele é chamado de triângulo equilátero. É o próprio nome, né? Ele é um triângulo equilátero. E todo triângulo equilátero, ele é equiângulo, porque os ângulos são iguais. Então, é um triângulo e é regular. Então, ele é regular, é triângulo. Bacana? Ok? Vamos lá, letra C. Na letra C, eu tenho 120, 120, 120, 120, 120, 120. Todos os ângulos são iguais, então ele é equiângulo. Mas olha só, 3, 3, 2, ó, diferente, né? 2 e 3. Lados diferentes, então ele não é equilátero. Então ele é irregular e ele tem os lados mesmo, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, é um hexágono. Hexágono irregular, que é um hexágono. Letra D. 3, 3, 3, 3, 3, é equilátero. 108, 108, 108, 108, 108. E é equilátero. Então, esse é regular. E ele tem 1, 2, 3, 4, 5 lados. Então, é um pentágono, certo? Regular. Pentágono. Rapaz, questão moleza, né? É só olhar. Se os lados são iguais, ele é regular. Se os lados diferentes, é irregular. Se os ângulos são diferentes, é irregular. Né? Então, não faça questão. Sétima, para fechar a página 141, né? Nomeie os vértices, os lados e os ângulos internos do polígono a seguir. Ó, então, quais são os vértices desse indivíduo? A, B, C e D. Então, os vértices aí são A, B, C e D. Quais são os lados? Os lados, pessoal, tem que é segmento. Então, é A, B, B, C, C, D e A. E A, B, B, C, C, D e A. E quais são os ângulos internos? Ora, se eu quiser nomear aqui o AB, então vai ser ABC. Se eu quiser nomear o AB, BCD, sempre é o de trás da frente, certo? Se eu quiser nomear o AB, é CDA. Se eu quiser nomear o A, é DAB. Beleza? Então, ABC, BCD, CDA e DAB. Lembrando que para nomear ângulo, o vértice fica no meio e eu acento em circunflexo. Beleza? Só isso. Fácil de par, né? E quais então, são os vértices desse outro aqui, ó? E, F, N, E, F, G, H, E, J. Então, E, F, G, H, I, J. Quais são os lados? Mesma sequência, né? E, F, F, G, G, H, H, I, I, J, I, J, I. Ó, fácil, fácil, fácil. E quais são os ângulos, né? Então, a mesma coisa. E, F, G, F, G, H, G, H, I, I, J, I, J, I, F. Então, esses são os ângulos. O ângulo F, o ângulo G, o ângulo H, o ângulo I, o ângulo J, o ângulo E. Bacana? Beleza? Essa é a maneira de você representar vértices, lados e ângulos. Bacana? Podemos ir adiante? Então, vamos lá. Ah, nomeie, identifique os vértices, os lados, os ângulos internos do triângulo da imagem. Beleza. Para você nomear, né, um triângulo, você pode botar um triângulo ou então o delta, que representa o desenho do triângulo. Certo?
e depois acrescentar alguns versos. Então, pode ser assim, triângulo TEF ou triângulo, né? Triângulo desenhando delta DEF. Bacana? Nada de mais, né? Pode botar ou simplesmente o desenho triângulo, que é o nosso delta, né? Que é a letra grega, e depois botar os versos, certo? Ora, como é que eu vou nomear versos? Versos são justamente os cantos, pessoal. D, E, F. Pronto, ó. D, E, F. E quais são os lados? Os lados são justamente esse, ó. D, E, F, e F, D. Tá? Então, os lados aqui na sequência, certo? E quais são os ângulos internos? Olha, eu tenho D, E, F, né? Assento circunflexo no E. E, F, D, assento circunflexo aqui no F. E, F, E, assento circunflexo no D. Né? Então, usamos aí D, E, F, E, F, E, e F, D, E. Bacana? Beleza, né? Então, muito fácil, muito simples a questão. Nomear o triângulo é dizer os versos que desenham ou dizendo o nome triângulo. Certo? Bacana? Vamos lá. Ah, com uma régua, meça os lados do triângulo e classifique equilátero, isósceles e escaleno. Certo? Então, você vai pegar a régua e vai medir, certo? Se todos os lados são iguais, ele é equilátero. É o caso disso aqui, né? Essa medida é igual a essa, é igual a essa. Então, aí, o triângulo é equilátero. Se você pega a régua e medir, essa medida, esse lado aqui, é igual a esse. Que é diferente desse. Quando o triângulo tem dois lados iguais, ele é chamado de isósceles. Certo? Isósceles. Na letra C, todas as medidas aqui são diferentes. Quando todas as medidas são diferentes, ele é chamado de escaleno. E a letra D, esse lado é igual a esse. Então, como esse lado aqui é igual a esse, ele é chamado de isósceles. Certo? Então, três lados iguais é equilátero. Dois lados iguais, isósceles. Nenhum lado igual, escaleno. E aí você lembra, né? Daquela brincadeirazinha que eu disse que todo triângulo equilátero é isósceles. Por quê? Porque para ser isósceles basta ter dois lados iguais. E o equilátero tem é três. Mas o isósceles não é equilátero, né? Brincadeira também, quadrado também faz, certo? Ah, Cília questiona. Marque os x na afirmação correta, em seguida justifique sua resposta. Olha, meu Deus, antecipando as questões, né? Todo triângulo isósceles é equilátero? Não, né, pessoal? Para ele ser equilátero, ele tem três lados, e o triângulo isósceles só tem dois. Então, letra A, não. Todo triângulo equilátero é isósceles? Com certeza. Porque para ser isósceles, basta ter dois. E o triângulo equilátero tem três. Então, se ele tem três, ele tem dois. Logo, eu posso dizer que o triângulo equilátero é isósceles. Mas isósceles não é equilátero. Todo triângulo é escaleno é equilátero? Nunca, né? Para ser equilátero, tem três lados iguais. Então, ó, a justificativa é todo triângulo equilátero tem três lados com a mesma medida. Logo, tem dois lados de mesma medida. Ou seja, também é isósceles, né? Então, para ser isósceles, basta ter dois. Triângulo equilátero tem três. Então, consequentemente, pode ser chamado de isósceles. Bacana? Beleza? Podemos ir adiante? Então, vamos lá. Ó, quarta questão. Em uma folha de papel com formato retangular, Patrícia desenhou alguns triângulos como mostra a imagem. Né? Então, essa imagem aqui. Ó. Esse canto
E é de 90 graus. Esse canto aqui também é de 90 graus. Então, eu sei que esses dois triângulos aqui, eles têm um ângulo de 90 graus. Todo triângulo que tem um ângulo de 90 graus é chamado de triângulo retângulo. Então, posso afirmar com certeza que 1 e 6 aí são triângulos retângulos. O que é um triângulo com oblíquo dos ângulos? É que tem um ângulo maior que 90 graus e menor que 180. Então, ele é maior do que 90, porém menor que 180. Os únicos que têm aí ângulos maiores, ó, esse ângulo aqui, ó, ele está um pouquinho mais aberto do que o Pélio. Se fosse o Hélio, ele está um pouco mais aberto, então, consequentemente, ele tem um ângulo aí maior que 90. A mesma coisa vai acontecer com esse daqui, ó, um quadro. Então, esse quadro aí, nós temos ângulos, óbitos ângulos. E a cutâneo? A cutâneo, quando todos os ângulos são menores do que 90. Esse ângulo é menor que 90. Esse é menor que 90. Porque o canto seria 90. Então, esse daqui também é menor que 90. O mesmo acontecer aqui com o 5. Então, 2 e 5 são triângulos acutâneos. Certo? Todos os ângulos menores do que 90 graus. Então, para ser retângulo, tem que ter apenas um ângulo de 90 graus. Ele só pode ter mesmo. Para ser obtuso, só pode ter também um ângulo obtuso. Certo? E para ser retângulo, tem que ter os três ângulos maiores do que 90. Bacana? Então, vamos lá. Ah, fechar aí a página 145. Diz assim, a imagem assim, é uma composição com palitos de fósforos. Quantos triângulos é possível contar na imagem? Faça filtros de acordo com a medida dos lados. Olha só. De acordo com a medida dos lados, esse lado é igual a esse, que é igual a esse. Então, os palitos todos têm o mesmo tamanho, né? Esse daqui é a mesma coisa. Aqui eu tenho dois palitos. Aqui eu tenho dois palitos. E aqui eu tenho dois palitos. Então, contando aqui, eu tenho um grandão. 1, 2, 3, 4, 5. Então, 2, 4 e 5 com grandão, né? Então, eu tenho 5 triângulos e todos eles são equilátero. Tanto os pequenos como os grandes, né? Então, são 5 triângulos e todos eles são equiláteros. Ok? Fechando o quadro 145. Ah, já vamos para a página, fechar a página 147, né? Oh, observe a imagem a seguir. Quantos quadriláteros poderemos contar na imagem? Então, eu vou dizer cada um, para você perceber que realmente só são 5. Então, são 5 quadriláteros. Vamos nomear cada um. Então, aí, ó, eu tenho o A, B, C, G, primeiro. Eu tenho o A, B, D, F, que é o grandão. Né? Eu tenho o C, D, F, G, né? Esse daqui. E eu tenho esse que se divide, né? Que é o E, F, G, H e o C, D, E, H. Certo? Então, dá justamente 5, né? 1, 2, 3, 4 e 5. Beleza? Pronto. Fechado a página 147. Vamos para a última página da nossa arte. Observe os quadriláteros que Jorge desenhou usando um programa de computador. Pessoal, lembre lá dos quadriláteros, né? Nossos quadriláteros, eles podem ser paralelogramos, podem ser trapézios, mas
tem alguns que não são nem trapézio e nem paralelogramo, certo? Então, nós vamos olhar essas figuras e vamos classificar aí. Ó, dos quadrados desenhados por Jorge, quantos são paralelogramos? Né? 4 são paralelogramos e 2 são trapézios. Identifique cada um deles escrevendo o nome correspondente. Número correspondente. Né? Então, paralelogramo. Ó. Paralelogramo tem o 2 e tem o 3. Eles são paralelogramos? São. O 5 também é. Ó. O 5 também é paralelogramo. Já aqui, ele vai se aproximar. Esse daqui não tem os lados paralelos, né? Então, e nem esse daqui, ó, tem os lados paralelos. Então, esse daqui, ó, não tem lados paralelos, nem os 6. Já o 2, o 3 e o 5, eles têm lados paralelos, certo? Então, paralelogramo, eu tenho 2, 3 e 5. Então, 2, 3 e 5. Trapézio, eu vou ter aqui o 4 e o 6, né? Ó, esse lado aqui, se formar um ângulo de 90 graus, então eu posso chamar ele de trapézio retângulo, né? Então, ele está aparecendo aqui uma retinha, né? Então, é um trapézio retângulo. Então, um trapézio aqui eu tenho o 4 e o 6. E o único aí que não é trapézio, ó, que esse lado aqui, ó, eles vão se aproximar lá em cima. E esse daqui, ó, ele vai se encontrar também. Então, ele não tem, nem, não é paralelo de um lado nem do outro. Para ser paralelogramo, ter dois pares paralelos. Então, tanto de um lado quanto do outro tem que ser paralelo. Para ser trapézio, basta ter um lado paralelo. Esse lado aqui é paralelo a esse. Está à mesma distância. A mesma coisa que acontece com esse daqui. Ó. São paralelos. Veja que ele está assim. Então, não vão se tocar. Mas esse daqui, esse um aqui, ó, se eu prolongar esse daqui, acabam se tocando. A mesma coisa vai acontecer aqui, ó. Se eu prolongar aqui e prolongar aqui, acaba se trocando. Então, muito que não é paralelogramo, nem trapézio, é moleza de mar, né? Então, para ser paralelogramo, tem que ter os pares de um lado e do outro. Para ser trapézio, passa a ter um par de lados paralelos. Certo? Ok? Beleza? É quadrilado, mas não é. Nenhum, nem paralelogramo, nem trapézio. Beleza? Ah, terceira questão. Classifique as afirmações a seguir, verdadeiras ou falsas. Em seguida, escreva a afirmação que você classificou como falsa. Todo quadrado também é retângulo. É justamente a coisa que eu disse para vocês. Para ser retângulo, basta ter os quatro ângulos de 90 graus. O quadrado tem os quatro ângulos de 90 graus? Tem. Né? Então, o quadrado é retângulo, mas o retângulo não é quadrado. Então, verdadeira. Então, se é verdadeira, não precisa corrigir. Né? Todo quadrilátero é um trapézio. Nós acabamos de ver, né, que existem quadriláteros que não são nem trapézio nem paralelo. Então, essa afirmativa aí é falsa. O que eu posso botar aí para corrigi-la? Eu posso dizer que alguns quadriláteros são trapézios. Então, alguns quadriláteros são trapézios, mas nem todos. Ok? Ah, vamos lá. O trapézio tem sempre um par de lados paralelos? O trapézio tem sempre um par de lados paralelos? Com certeza, pessoal. Que é a base maior e a base menor. Então, nesse caso aí, verdadeira. Né? Todo paralelogramo tem os ângulos internos retos
todo o paralelogramo? Não, nós temos o caso do losango, né, que é a parte amarela da nossa bandeira. Os ângulos não são retos. Eles são paralelogramos, mas os ângulos não são retos. O caso que nós temos ângulos retos é o retângulo quadrado. Então, o paralelogramo e o losango, eles não têm ângulos retos. Então, aí é falso. Então, como é que a gente pode corrigir isso aí? Existem paralelogramos que não têm os ângulos internos retos, né? No caso, é o losango e o próprio paralelogramo. Ok? E para fechar aí, né, diz assim, marque X na figura geométrica espacial, cujas faces são todas quadráteras. Ó, pessoal, aqui nós temos triângulo, então não é essa. Aqui nós temos pentágono, né? Então, também não é essa. Então, essa daqui, isso daqui com certeza não é. Aqui é quadrilátero, na lateral é quadrilátero, em cima é quadrilátero, embaixo é quadrilátero. Então, essa daqui eu posso marcar. Olhe para cá, é a mesma coisa, só fez. Diminuir um pouco, né? Então, nessa daí também é quadrilátero. Pronto. Fechando aqui a página 148. Então, fechando nossa atividade. Espero aí que vocês tenham gostado. Foi um prazer estar com vocês. Na próxima aula, a gente já vai fechar aí o último conteúdo da nossa prova, simetria e assimetria. É muito fácil, muito simples. Vocês vão gostar. E... na sexta-feira, nós já vamos nossa revisão. E próxima semana, a avaliação. Muito fácil, muito simples, assunto, ó. Beleza. Sei que vocês vão se sair muito bem. Então, pessoal, foi um prazer. Forte abraço. Valeu. E até a próxima aula.